Oh, colocar em tempestade, mano. Nossa, vamos. É, agora tá aqui, tempestade. Será que dá pra ir até o sol? Dada. De Congonhas até Guarulhos. Vamos. Vamos, vamos. Congonhas até Guarulhos. Congonhas. Mano, os dois é um do lado do outro. Voltei. Eu vou de 747 dessa vez, hein? Galo, eu chamei aí. Aí. Uhum. Aí a gente vai de Congonhas até Guarulhos. Tá, qual que é o avião a gente vai? Eu vou de 747. Eu vou de 747. Vamos, então. Vamos, vamos. Puta que pariu. É intercontinental de Congonhas. É ponte aérea, pô. Ponte aérea. Tá escrito 00.001. Um minuto. 747 Congonhas Guarulhos. É isso, mano. Mano, eu acho que, tipo, o 747 é tão grande que você entra no começo do 747, você sai na cabine e já tá lá em Guarulhos. Mano, eu não sei se a pista do Congonhas vai ser suficiente pra decolar o... Galaxy, dá. Galaxy! Ah, o Galaxy não sabe das Galaxy. Coisas. Ah, Galaxy! A gente faz funcionar, mano. Mano, até passar todos os procedimentos de sair o avião... Nossa, eu coloquei tempestade. É verdade. Nossa! Achei incrível, o piloto excelente, não menos dá, 15. Mano, não dá espaço nem a pau. Não dá? Eu acho que não, mano. Eu quero só ver. Estão aqui? Não, ainda não. Mas não dá espaço nem a pau, mano. Eu acho que as asas são pra fora. Meu Deus do céu. Entrei. Cadê? Vamos lá. Mano, olha o cockpit desse negócio, mano. Caraca, não dá pra ver, só a chuva. Nossa! Ô, dá sim, mano. Aqui não tem espaço o quê? Nossa, tem uns botão até lá atrás, mano. Vai tomar no pente. Todo mundo um dentro do outro aí. É, ó, a hora que vocês falarem, a gente vai. Tá, vou tirar os freios. Isso aqui nem precisa de autopilot. Mano. Não, vou colocar autopilot. Autopilot. 3, 2, 1, bora. Nossa, o tanto de botão que tem nisso aqui, mano. Mano, não vai dar, velho. O meu tá de lado, tá indo pro lado, mano. Pra subir isso aqui é um 120, 30. Será que dá? Vamos ver. Já, vai dar. Já acaba a pista. Então, vai acabar a pista aqui, ó. Se não voar, vai ser agora mesmo. Ele foi tão assim. Eu vou abrir as portas. Eu morri. O meu morreu. Eu morri. Ai, eu tô chorando. O meu não pode crer. Ai, doeu. Mano, a pista não deixa de pular a menos de 140. O meu morreu, só você morreu, meu cara. O avião colidiu. Ai, deixa eu começar, vamos reiniciar. A gente tem que dar uma resinha. Não, sério, vamos dar uma resinha. Caralho, chorei, mano. Primeiro voo do Atlântico de um Boeing foi em 22 de janeiro de 1970. Ai, velho, eu chorei, agora saiu daqui. E o último foi em 2020. E 20 de agosto. Esse foi o último. Ai, caralho, tá doendo tudo, não. Ai, tô tendo um delay ainda, tô chorando. Ó, a gente vai quase encontrar naquelas casas ali atrás. Não, quando a gente decolar, as casas vão sair voando, mano. As casas vão, tipo, ser destruídas. Ai, velho. Quero ver na visão do... Mano, vou tentar, eu tô indo. 747 ready for departure to the north at run. Você não tá com o piloto ligado, Phelps? O co-pilot? Eu consegui! Calma, tem que dar a ré, né? Aqui. Com a ré, o avião vai começar a ir sozinho pra frente, porque a gente tá no fácil lá, com assistência de tudo. E aí nessa ida você pega a velocidade. Aí, lá, rapaziada, tá começando a não ficar mais tempestade, eu achei que ia ficar o tempo inteiro. Em vez de passar a tempestade, ia ficar não tempestade. Quatro turbinas dessa, nenhuma decola o avião, mano, que absurdo. Aí, vamos. Não sobe.
O meu não sobe. Explodi. Ai, mano. Vamos! Não foi. Acho que o Felps vai. Ai, raspei a caldinha. É Claudinha. Foi. Meu Deus! Nossa, tempestade é brabo. E o prédio? Imagina tu trabalhando lá e ver um avião desse vindo. Eu preciso... Nossa, mas tá lagando tudo. Por que tá fazendo clec-clec, mano? É, mas usando clec-clec também. Eu não tô vendo nada. Quanto tempo falta pra Congonhas? Nossa, não tô vendo nada. Meu Deus do céu! Tá muito baixo, achando que tava alto. Mano, eu não consigo... Caralho, esse avião vai muito rápido, mano. Esse avião é muito rápido, meu Deus do céu. 400, mano. Eu tô 400. Eu não sei nem pra onde que eu tô indo, mano. Tô fazendo clec-clec, mano. Ele tá subindo. Ele tá subindo. Nossa, que tempestade, mano. Preparar pro embarque. Por que o avião tá subindo, mano? What the fuck, ele tá subindo muito. Tá 8 mil, mano. Eu queria diminuir a velocidade, eu não consigo. Ele tá sozinho. Ele subiu todas as altitudes possíveis. Mano, eu subi a 5 mil pés pra ir de um... Eu tô 12 mil pés. Quanto? 12, 13. Nossa, já era tudo. Gente, já era. O avião tá girando, ele tá girando muito. Ele tá girando uma porra. Nossa, o que que é chão, o que que é céu, não dá pra saber mais. Tá fazendo clac-clac de novo, cadê Guarulhos? Já chegamos em Guarulhos? Deixa eu abaixar. Ah, assistência. Chegamos, rapaziada. Chegamos em Guarulhos. Nossa, o avião congelou, tá congelando. Tem como eu quebrar o motor? Qual que é o botão que dropa o motor, sair da tempestade, mano? Eu tô indo pra Tóquio, falou! Nossa, é gelinho mesmo! Que lindo! Mas tá por dentro? Fica na primeira pessoa. Por fora, né? Por fora? Não, mas você tá com a visão por dentro. Ah, tá. Tá gelinho, tá congelado o vrido. Mas o FPS foi pra 2. Não, eu tava tão bem! Bem! Não! Acabou tudo, gente. Não, dá pra ir. Nossa, em 16 roda o avião também, é foda. Não é a galera que mora aqui tá vendo esse avião passando desse jeito assim. Vou pousar. Vamos pousar. Pousemos. Nossa, pousemos bem ainda, mano. Olha. Nossa, pousamos muito, mano. Como que você falou que você pousou? Pousamos, aí, ó. Olha lá. Pousemos bacana ainda, ó. Foda.